nossa canção tocar, então vamos dançar. Lá fora estrelas vão iluminar. E aos seus pés eu vou me ajoelhar. E mais um presente tenho pra dar. Por favor, aceite a minha mão. Tô te pedindo pra casar. O romantismo está no ar com a presença de João Lucas e Leandro. Tá aqui, ó, os meninos que vieram de São Paulo para passar um pouco de romantismo, jovens ainda, não sei como tem romantismo nesses meninos. Mas a letra dessa música me chama atenção pelo fato de ter essa questão de você valorizar os direitos de quem passa por determinados problemas, que não é uma coisa comum no nosso dia a dia. Sim. Essa música, ela trata de um tema muito importante, né, João Lucas? Com certeza. Alex, cara, obrigado pelo convite. Viu? Que delícia ter você daqui, garoto. Ah, demais, e aí, Leandro? Tá bonzinho? Tudo bem, gente? Tranquilo, né? Ele tem cara de índio paraguaio, não tem não, João pois Lucas? Pois é, a gente tem... indígena aí, velho. Tô enganando. Os meninos eu tive o prazer de conhecer há muito tempo atrás. Pois é. E hoje estão aqui se reapresentando no Visita Record para falarmos de romantismo. Mas como é que surgiu a ideia de fazer uma música onde você valoriza, nesse caso, o cadeirante? Cara, a gente quis abordar um tema de inclusão social, assim, que a gente quis tocar no coração das pessoas e mostrar que pro amor não existe preconceito, né? Não tem barreiras. Né? Não. E a gente teve essa sensibilidade, sabe? Em falar de acessibilidade. Que a gente sabe que hoje o cadeirante tem essa dificuldade de se locomover, né? E as pessoas enxergam de outra maneira. E a gente quis passar que o cadeirante é uma pessoa comum, né? Tem seu direito de amar, né? De ir e vir. Né? E tem gente que não tem esse preconceito. Inclusive você que está aí, claro. Que é um cadeirante, seja homem ou mulher, que está à procura de um amor. Olha só essa música que mostra que eles se conheceram através das redes sociais e de repente se... Né? O cara chega, olha para a pessoa, pode até exatamente. Ter um primeiro impacto, mas ele foi tão carinhoso, assim, o amor falou mais alto do que o preconceito. Sim, sim. O deficiente sofre com essa dificuldade da acessibilidade. Ele quer sair, ele quer ir para um bar, quer ir para balada, só que é difícil sair de casa, né? É difícil caminhar na rua, então às vezes acaba não se libertando, não estando aberto para o amor. E é isso que a gente quis falar. A gente quis usar essa música para passar essa mensagem e sermos porta-voz, né? Tipo, dessas pessoas levando essa mensagem de amor. E espero que vocês gostem dessa música. E olha, é com amor, com alegria, com carinho que nós começamos essa tarde maravilhosa que Deus nos manda, relembrando sucessos de músicas que levam a palavra amor, de pessoas que realmente merecem curtir, analisar, avaliar o que é de melhor, que a música... Que é a música que leva amor. Eu vou pedir a primeira de vocês, um clássico da música sertaneja, que é Zezé de Camargo e Luciano. Pode ser? Bora, mas agora, senhora. Eu vou ficar guardado no seu coração, na noite fria, solidão. Saudade vai chamar meu nome. Eu vou ficar no verso triste de paixão, em cada sonho de verão, no toque do seu telefone, você vai ver. Ah, que maravilha! E canta alto os dois, hein? Que pois dupla é, boa! Pois. Obrigado. Meus parabéns. Olha, eu morro de medo de começar a gravar e ver que o cara não é bom. Aí eu fico nervoso. Aí eu bebo água, mas no caso eu não vou beber, porque tá bom demais. Você sabe que nos anos 90 tivemos grandes músicas românticas. Você lembra, não? Os cantores da década de 90? Demais a conta. Vamos lá, vamos lembrar então. Faz um Bruno Marrone. Bruno Marrone? Assim, ó. E assim quando eu te beijo, que mude o destino por um minuto. Encontre seu corpo num prazer absoluto. E assim quando eu te abraço, me aperte em seus braços por um minuto, de um jeito que só você sabe, sabe. De um jeito que só eu sei. Quem sabe
faz bonito mesmo, não tem jeito, né? Ei, coisa boa! Ô Japa, você mistura já, o que é esse? Eu sou índio, sou índio. Japa, índio mesmo? Então eu falei assim, é índio paraguaio, não errei. É, Paraguai mesmo, mas eu sou índio. É uma mistura de boliviano com peruano, com índio paraguaio. Nasceu no meio da mata, é? Tá virando uma bagunça. Pois é, rapaz. Onde você nasceu? Eu nasci em São Paulo mesmo, mas meus pais são de Fortaleza, Ceará. Nasceu na Mata Atlântica, então. Pois é. Meu pai é de Itapajé, lá no Ceará, cara. Então, mas era índio, era bugre. É, minhas avós são. Perfeitamente. Eu já nasci em São Paulo, total. Né? Deixa eu falar um negócio, você já sofreu por um amor? Rapaz, frequentemente. Aliás, ultimamente tenho sofrido muito. O que aconteceu? A mulher largou de você? Fala a verdade. Às vezes umas me largam, outras me iludem. Eu tô sempre... Não, outras não. Ou é uma ou é outra. Não existe isso. Eu conheço uma pessoa, ela me larga já em seguida. Não sei o que eu tenho, não. Porque não vai? Não vai. Você é mentiroso, é isso? Não, só fala a verdade, só. Então, conta uma música que serviria pra ela. Qual seria? Rapaz, ajuda aí, parceiro. Vamos ver. Eu tô numa sofrência aqui, qualquer música. Então vamos aproveitar pra você chorar. A gente tem que aproveitar. Você tem que chorar pra gerar audiência, senão não tem graça. Ah, meu Deus. Vamos lá, chora uma música que você chora. A gente toma muito cachaça, né? Então vai, mas não tem cachaça aqui, é só água. Vamos lá. Essa mano que nós vamos cantar agora retrata muito o que ele tá fazendo. Ele tá passando, é isso? Ele anda apagando fogo com gasolina. Vou fazer isso. Vamos lá. Pode também aumentar um pouquinho a moda agora. Vamos lá. Essa. Meu orgulho caiu quando subiu o álcool. Ah, meu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando um modão de arrastar o chifre no asfalto. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. De novo eu vejando esse bar, afogando a saudade no querosene. Agora, hein? Tô beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Eu beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Oh, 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 oh. A falta de você, bebida, não ameniza. Oh, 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 oh. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Mas será que homem igual mulher que dorme pensando, acorda pensando? Ah, é assim o tempo todo, rapaz. E você conheceu ela onde? É bonita ela? É linda. Mas você gostou mesmo, de verdade? Amei demais, rapaz. E aí você falava que amava ela, e ela por que largou de você? Por que ela não quis? Porque eu acho que fiz umas coisas erradas, né? Não tem sertanejo que preste nesse país. É impossível encontrar um cara que fala assim, ó. Não, ela largou de mim porque eu cheguei atrasado, ou porque eu não fazia massagem no pé. Não, é sempre por causa de outra. Como é que não vai não, pagar? Não, mas não foi o caso, não. Viu? Plantou, colheu, meu amigo, ó. Plantou, colheu. Ah, a gente faz umas besteiras no meio do caminho, né? E hoje tá todo mundo pagando com a mesma moeda, né? Você tá se achando o quê? Ô experiente, é isso? É, não. Você ou experiente. Ele sabe o que é isso. Vamos lá, assim, você fala de você agora. Hoje, graças a Deus, a gente fica muito feliz, né? Porque hoje a mulher é direito igual do homem, né? É. Antigamente não era rolar muito preconceito, mas hoje a mulherada tá pagando com a mesma moeda. Tomou chifre, vai levar também. E eu acho justíssimo isso aí, entendeu? Bateu, vai apanhar também. Então. Como é que é uma música que representa bem isso? Vamos lá. Ó, vou fazer uma moda aqui. Inclusive, o Leandro, ele terminou um relacionamento porque ele quis ir embora do país. Certo. Né? Pra onde você foi, Leandro? Ele quis morar em Nova York. Aí... Foi pra Nova York, Leandro? Eu queria ter ido, rapaz. E não foi? Não deu, não deu. Ele fez planos, né? Aí a moça ficou chateada com ele aí, terminou com ele, virou um roubo desgramado aí. Parceiro, você ficou aqui pra levar a música. Tá contando minha vida inteira, tá vendo? Vamos lá, então. Simbora, parceiro. Oh, oh, oh. E essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento. E pela estrada no seu caminhão, gravado no peito a sombra de um dragão. Brasil canta com o João Lucas e Leandro. E tinha um sonho, ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso, na estrada,
com a saudade, visita. Saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Saudade vai, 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 vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. A qualidade de João Lucas e Leandro, eu acho que o sertanejo está tomando uma roupagem, assim, uma revolução, principalmente nos palcos da vida pelo Brasil afora, né? Tem quantos anos juntos? Cinco anos. Não brigam? Graças a Deus, um pouquinho. Graças a Deus, um pouquinho. Olha, tá aqui o temos aqui o pertinho de você que nós cantamos, a primeira, depois tem um Tô Querendo Amor, um pedacinho do Tô Querendo Amor, como é que é? Bora. Simbora. Põe o negócio, tira o negócio, vamos lá. É, rapaz, o negócio é assim, viu? Vamos lá, o índio paraguai, vamos lá. E já não sou eu quem tá forçando. Tá na cara, no olhar. Até seus amigos perceberão. E pare um pouco pra pensar que a madrugada tá passando. E eu tô aqui te esperando. Tô querendo você. Fica coladinho de segunda a sexta-feira. Conta de uma vez, pare de qualquer maneira. Hoje eu tô que tô. Eu tô querendo amor. Tô querendo você. Fica coladinho de segunda a sexta-feira. Com a Aline que eu vou te dar amor a vida inteira. Porque hoje eu tô, tô querendo amor. E a gangorra? Gangorra é uma moto que a gente fez, que ela é bem... É, um pouquinho... A gente fez um trabalho nordeste, ela é assim. Vamos refrão, vai. Ela tá doida, ela tá louca. Subindo e descendo, me fazendo de gangorra. Tá louca, tá doida, tá louca. Mas essa brincadeira me deixa com água na boca. João Lucas e Leandro, seja feliz. Obrigado, obrigado pela presença. Muito obrigado. Muita luz, muita paz, muita gratidão pela sua Amém. Presença aqui, pela sua presença. A gente agradece, cara. Entendeu? Olha muito só feliz. Aqui, galera de casa, um beijo pra vocês, viu? É um prazer em receber essa dupla jovem, dinâmica, cheia de euforia e alegria pra levar o melhor da música sertaneja romântica pra vocês aí de casa. Fique conosco, daqui a pouquinho eu volto com muito mais. Obrigado. Tchau, tchau.